Finalmente depois de três meses de abrir minha conta no C6 Bank, consegui limite de crédito no meu cartão e com um detalhe bem interessante, sem estar fazendo nenhum tipo de movimentação na conta. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Silveira CX. E hoje né, eu trago um dos primeiros vídeos aqui no canal referente ao C6 Bank, né? Um banco que está crescendo bastante aí nos últimos anos, né? Um banco quase 100% completo, né, galera? Mas antes de começarmos, já quero pedir: se você gostar desse vídeo, já deixa aqui abaixo o seu like, se inscreva em nosso canal. E ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Lembrando que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, temos vídeos novos aqui no canal, OK? Então, vem comigo. Bom, galera, em torno de três meses atrás, né, eu abri a minha conta aí no C6 Bank. Porém, consegui o cartão apenas na função débito. E agora, galera, recentemente chegou para mim aqui a função para habilitar o crédito. E lembrando, pessoal, eu movimentei essa conta apenas uma vez. Assim que eu recebi esse cartão aqui do c6 a ah, fiz uma transferência para a conta, né? E fiz uma compra no débito, né? Apenas para mostrar movimentação. Porém, logo após essa transação, nunca mais eu cheguei a fazer movimentação nessa conta. E hoje, galera, após três meses, quando fui abrir aqui o aplicativo, né? Para ver como é que tava a situação. Tinha aqui disponível para mim a opção liberar função crédito, e agora pessoal, é vou estar tá compartilhando com vocês aqui para a gente ver qual é o limite que está liberado para mim, ok, galera. Lembrando aí que o C6, bem que eu não utilizo muito, pessoal, porque é um banco que é o seguinte: né? ele te dá um limite, né um limite aí razoável, e com o passar dos meses ele joga teu limite lá em cima, né, galera. É muita gente aí tem limites bons, né, no C6. É em torno de 5 mil, 10 mil reais e até 15 mil reais, né? Só que muitas pessoas não movimentam esse valor total do cartão Movimenta aí é menos de 5 mil reais E passando-se alguns meses, o banco C6 acaba reduzindo esse limite, né galera? Bem chato, né? Mas sem enrolação, vamos ver aqui né? qual o valor disponível aí para mim No cartão de crédito C6, né? Bom galera, meu saldo aqui eu vou estar tá mostrando pra vocês, ó um valor de R$ reais e né? Por aqui vocês percebem que eu não movimento a conta, né? Não movimento mesmo. Bom, galera, eu vou vir aqui na opção notificações, né? Que acima nesse sininho vou dar um toque e aqui, como vocês podem ver, está a notificação. Ei, você tem limite de crédito? Contrate e aproveite seu limite, fica disponível na hora. Olha aí, pessoal, chegou hoje, né? É dia 27 de novembro, no entanto, pessoal, eu já tinha recebido essa notificação antes. Nessa né? aqui eu não abri, né? Eu vou descer aqui mais um pouco. Ó. Na verdade, essa notificação chegou para mim na quinta-feira, dia 25 de novembro, né? Tem limite do cartão de crédito esperando por você. Contrate e aproveite. E agora eu vou estar tá contratando juntamente com vocês, tá bom, galera? Não se esqueça de deixar o like nesse vídeo e compartilhar, ok? E agora eu vou vir aqui na opção. Liberar limite. Limite de crédito. Ajuste seus limites. Utilize a aba ou toque em alterar para ajustar o limite disponível do seu cartão de crédito ou limite da conta. Né? Que é uma mensagem informativa, ok? Vou vir aqui para o lado. CDB cartão de crédito. O limite disponível com o CDB só pode ser usado no seu cartão de crédito. Importante: o valor do CDB não pode ser ajustado na tela de limites. Olha aí, galera. Só lembrando, viu, pessoal? Porque eu nunca fiz nenhum tipo de investimento aqui é, no C6 Bank, né? Para quem não sabe, o C6 Bank tem a sua opção, né, de você investir no CDB, né? Onde você, por exemplo, investe aí é, 100 reais, 500 mil, e aí você pode transformar esse investimento em limite de crédito, né, galera? Porém, eu nunca fiz esse procedimento aqui no C6 Bank, ok? Mas é bem interessante aí para quem está querendo mostrar relacionamento na instituição, ok? Por fim, galera, eu vou vir aqui na opção Entendi. E aí, galera, aparece esse errozinho aqui, ó. Ocorreu um erro. Não foi possível acessar o gestor de limite. Tente novamente. Então, nós vamos estar tá voltando aqui, né? A gente sabe que é, muitas das vezes apresenta problemas aí no aplicativo, né? Ah, do C6 e eu vou estar tá vindo aqui abaixo ó, na, na opção cartões ok vou dar um toque aqui é mais aqui abaixo tem a opção é, proteção do cartão virtual e aqui abaixo tem a cartão de crédito ative seu cartão sendo idade cartão de crédito sem anuidade e com mais pontos no programa de pontos Átomos, né? Esse programa é bem legal, galera. É um programa exclusivo aí do C6 Bank, né, que pontua sem você pagar nenhuma taxa no cartão. Depois eu vou explicar mais na frente, né, nos próximos vídeos, a respeito do programa Átomos, né? Um programa exclusivo do C6 Bank. E agora eu vou vir aqui na opção ativar agora. E aqui aparece o seguinte, pessoal, o cartão de crédito com o cartão de crédito do C6 Bank, você tem mais controle para gerenciar seus limites e administrar seus gastos. Confira a oferta que preparamos para você. Limite de crédito pré-aprovado, 300 reais. O limite pré-aprovado está sujeito a análise de crédito no momento da contratação. Anuidade da conta C6, 0 reais por mês, né galera, no cartão de crédito você não paga nenhuma taxa de anuidade, ok? Ative seu cartão de crédito e acumule ainda mais pontos átomos para trocar no C6 Store, né? Bem legal. Benefícios Mastercard. Você pode participar do programa Mastercard surpreenda né? Que é um programa exclusivo aí do Mastercard. Compras e saque no exterior na função crédito. Importante: a data de vencimento da sua fatura será no dia primeiro. Não é necessário emitir um novo cartão para começar usar a função crédito ok E aí vou vir aqui na opção continuar aí é ele fala mais uma vez né a respeito da data da fatura a data de vencimento da sua fatura será dia primeiro esta data poderá ser alterada por você logo após a ativação bom pessoal não vou querer estar tá alterando né para mim tá bom essa data é interessante você ler aí o contrato né se você tiver alguma dúvida alguma coisa que você não concorde, você lê antes, tá bom? E em seguida, você vem, marca essa caixinha aqui abaixo, né? Declaro que ele e estou de acordo com as condições do contrato citados acima. Aí você clica em continuar. Em seguida, vai pedir para você digitar a sua senha, viu, pessoal? É a mesma senha utilizada aí é, nas transações no cartão, ok? Em seguida, o token vai ser validado, né? O token de segurança, ok? E é só aguardar. E aqui pessoal, ele diz o seguinte: cartão de crédito ativado. Agora seu cartão também está disponível para compras no crédito. Voltar para o início. Aí eu vou vir aqui na aba cartões. E como vocês podem ver, pessoal, já está aqui disponível, né? o limite de 300 reais aí no cartão C6 Bank, lembrando que eu nunca fiz nenhum tipo de movimentação nessa conta, viu pessoal? Já tá em torno de três meses, né, que eu tô com essa conta. Ah, fiz apenas no início, né, um, um depósito e uma compra no débito, ok? É, e de lá para cá deixei esse cartão de canto, né, jogado aqui na gaveta. E agora recentemente, sem fazer nenhum tipo de movimentação, consegui esse limite aí no C6 Bank, ok, galera? E agora eu quero saber de vocês, né? Quem esses dias teve aumento de limite aí no cartão C6 Bank e quem também foi aprovado aí nesses dias, né? Comente aqui abaixo, tá bom? Assim que possível, estaremos aqui com o seu comentário no canal. Vou ficando por aqui com esse vídeo. Um forte abraço a vocês e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Valeu.